indicação dela? Vai? Então tá bom. Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 3 de setembro de 2011, sábado. O verbete é de número 2043. Tem 9 páginas, 51 logias e 21 máximos. Na divisão do detalhino tem 13 máximos. O tema é advocacia interassistencial. A especialidade é interassistenciologia. Quem redigiu esse verbete, com muito critério, foi a professora Márcia Ram. Definição. A advocacia interassistencial é a teoria e prática profissional advocatícia da Consim Lúcida Homem ou Mulher, intercedendo na condição de mini peça útil na busca de soluções prioritárias para as partes envolvidas em demandas e injunções jurídicas, atendendo ao Código Pessoal de Cosmoética e aos paradeveres relacionados ao mecanismo evolutivo. O holopensene do sistema judiciário. O holopensene pessoal das partes envolvidas em processos jurídicos. O holopensene da advocacia convencional. A mudança do mater pensene pessoal na prática advocatícia. O mater pensene da mediação e da reconciliação. As assinaturas pensênicas interassistenciais. A apuração de quem, quando, onde, como e por qual razão os fatos antecederam a avaliação da vontade inicial da parte ao buscar a solução jurídica. A percepção da intencionalidade de origem da causa. A modificação da pretensão inicial diante da autorresponsabilidade conflitiva. A identificação do holopensene grupo kármico a ser assistido. O acoplamento com o amparador de função da advocacia. Os trabalhos interassistenciais lógicos, justos e maduros do tenepsismo, auxiliando nas práticas da advocacia evolutiva. Eu li apenas uma parte. A fatologia tem mais de 20 linhas, vocês têm uma ideia. Agora, na divisão da argumentologia, nós temos uma caracterologia com 3 classificações para a prática da advocatícia a serem estudadas pelo Consim Lúcida, listadas numa ordem crescente de interassistencialidade. Depois tem uma taxologia com 60 atributos e respectivos cotejos, quer dizer, os contrastes, entre o exercício da advocacia interassistencial e a prática da advocacia anticosmoética, expostos aos pesquisadores interessados, advogados ou não. É muito importante ver isso aí, tem muita coisa interessante, muitos dados. Na remissologia dos 15 itens, nós ressaltamos argumento dirimente, código pessoal de cosmoética, corpos de evidências, mediador e paradireitologia. Frase enfática. A advocacia interassistencial tem mega foco nos reposicionamentos das consciências envolvidas em conflitos, a partir da premissa evolutiva, reação cosmoética face à ação anticosmoética. Você, advogado ou não, já se questionou com profundidade se ainda retribui a ação anticosmoética com reação anticosmoética? Quer dizer, quais atitudes recicladoras vem praticando? A bibliografia tem 4 itens que nós chamamos a atenção. Agora, questionamento. Qual seria o trafor mais importante para acelerar a evolução? Sem dúvida alguma é a serenidade do serenão. De que modo isso aí, a serenidade, depende do autodiscernimento da pessoa? Então, é o temperamento dela. De que modo o apaziguamento se torna catalisador para a mudança? Através da eliminação do autoassédio, aumentando a autocrítica,
e a pessoa levando tudo pela cosmoética. Qual seria o tratamento recomendado para superar a síndrome da dispersão consciencial? Isso nós já mostramos aí de muitas maneiras. É só consultar a enciclopédia que tem tudo sobre o processo do combate à dispersão consciencial, que é o problema de diminuir o ansiosismo da pessoa e ampliar a auto-organização da pessoa. Outro, a respeito do horário da TENEPS, no livro diz, o dia tem 8 períodos de 3 horas, depois dá o exemplo 5 horas às 8, 5 horas às 8, entre as 24 horas, e às 5 horas passam 5 horas. Será que não é aconselhável fazer nesse horário? Não, aí a pessoa que vai saber, ela tem que ver. Outra coisa, 24 horas, você divide por 8, você tem aí 3 vezes 8, 24. Por isso que a gente está falando. Agora, a pessoa tem que escolher no meio disso 50 minutos para trabalhar. Se escolher fazer entre as 6 horas e as 9, pode ser a qualquer hora, ou tem que ser sempre, por exemplo, às 6h30 todos os dias, ou pode ser uns dias, 6h30 ou 7. O ideal é arranjar horário e não fazer negocinho. O problema é o seguinte, quanto mais disciplinada, organizada a pessoa, melhor. Olha bem a sistematicidade da TENEPS. Agora, olha bem isso. Esse problema que nós falamos entre as 6 horas, é para a pessoa escolher os 50 minutos dela, mas ela tem que ter um horário fixo. Não são 3 horas e qualquer hora, não, porque senão como é que o amparador vai ajudá-la? Tem que ter um horário determinado, fixado, firme. Agora, ó, aqui já tem pergunta para a verbetógrafa. Nós já podemos falar aí para a verbetógrafa? Alô, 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 Márcia, Márcia. Hein? Como é que nós estamos? Já é possível? Ah, então tá. Olha, para a verbetógrafa, favor esclarecer na fatologia, página 18, final da quinta linha, de baixo para cima, de baixo para cima. O ato de perder para ganhar. Essa patologia é porque muitas vezes, quando nós estamos envolvidos em um processo, nós temos que abrir mão de certas situações. E em termos intrafísicos, dentro do direito convencional, muitas vezes as pessoas pensam que perderam algo, mas elas estão ganhando. Por quê? Porque se esse ato de abrir mão, ele é lúcido, ela acaba ganhando em termos de ganhos evolutivos. A verbetógrafa. Um advogado jurista cosmoético interassistencial, bem entrosado com o maximecanismo assistencial, teria alguma central extrafísica de apoio específica? Tá, não consegui entender. Você não poderia repetir, por favor? Quer que eu leia de novo? Por favor, professor. Aqui, ó, um advogado, jurista cosmoético, interassistencial, bem entrosado, com maximecanismo assistencial, teria alguma central extrafísica de apoio específica dele? Olha, eu acredito que um advogado que esteja atuando há bastante tempo nesse nível, fazendo TENEPS, ele acaba criando MOFIETs. Não, é uma questão normal até para quem faz TENEPS. Então, acaba tendo amparo de função para isso e passa a ter uma central, alguém que vai ajudá-lo, uma equipe astrofísica. O que eu percebo no meu trabalho é que eu tenho bastante amparo para fazer esse trabalho. Não acho que tenha ainda uma central, nem uma OFIEX, mas eu sinto amparo, assim, quando eu mantenho foco na interassistência, que esse é o grande desafio, focar na interassistência o tempo inteiro. A coisa flui, é muito bom. É, a gente deseja que a Central Extrafísica da Verdade ajude todos os advogados, né? Agora, ó, outra. No segundo item da parafatologia, página 18, a identificação do holopensene grupo kármico a ser assistido.
Em sua opinião, hoje, qual o óleo pensene mais difícil de ser assistido? E qual teria maior demanda? Os criminosos, traficantes e afins? Eu penso que o grupo mais difícil de ser assistido é aquele grupo que não quer sair da zona de conforto. Quando a gente trabalha com advocacia, o mais importante é avaliar se o cliente, pelo menos no que eu tenho visto na minha experiência, se ele quer sair da zona de conforto e tentar recompor aquele erro dele. Então, o grupo mais difícil, independentemente do que a pessoa fez, é ela estar predisposta a fazer a reciclagem e fazer a mudança dela e não repetir o erro. Outra, a verbetógrafa, final da página 21, item diagnóstico. Pela lei da ação e reação, que a todos abarca, pode-se dizer que uma percentagem muito expressiva dos advogados está fazendo automimese profissional para mitigar os danos feitos com maracutaias, chicanas e outras ações malévolas em suas retrovidas? Existe maior tendência à automimese profissional no direito em relação às outras profissões ou é relativo? Olha, eu acho que a questão da automimese, nesse sentido, ela não é só quanto ao advogado. Acho que a pessoa que ela entra numa situação em que ela não assume o erro, em que ela quer tamponar, quer disfarçar uma situação, quer transmitir a culpa para o outro, ela entra num bolsão em que realmente isso acontece. Fica difícil de fazer a reciclagem, né? Muito bem. Agora aqui uma outra aqui, nossa aí. Assisti sua palestra sobre trancamento da mediunidade e bloqueios energéticos pelo YouTube. E fiquei interessada porque quando era adolescente apresentava sinais de mediunidade. Uma senhora espírita que amava era quase minha avó. Acredito que não querendo o destino de serviço ao estilo dela, me disse um dia que não apresentaria mais nenhum daqueles sinais e sintomas. E durante os 8 anos seguintes fui extremamente feliz. Depois que ela faleceu, entrei em depressão severa, o inferno em vida, mas que foi melhorando com o passar dos anos. Ainda sofro de angústia, aflição, desânimo, desinteresse por tudo. Não tenho ânimo nem para sair. É um tormento na cabeça, tudo sem motivo aparente. O senhor considera que possa ter havido trancamento da mediunidade no meu caso? Se puder me esclarecer, porque já são quase 34 anos desse sofrimento. Isso aí possivelmente foi assédio, sim. Eles fizeram algum processo de assédio violento e isso piorou a sua condição. Agora, o melhor que você faz, domine o estado vibracional e faça higiene mental para acabar com essa bobagem. Agora, na sua idade, já está na hora de mudar. Olha bem, chega. A pessoa tem processo de angústia porque ela quer. Não adianta dizer que é alta séria. Em tese, que eu estou falando, a rigor. Quem tem angústia demais, processo é antes de mais nada, é a pessoa, não tem outro jeito, como é que vai fazer? Agora, amparador, médico, advogado, assistente, professor, amigo, é difícil mudar se a pessoa não quer. Esse negócio não é fácil. É igualzinho, por exemplo, se a pessoa não quer emagrecer, ela não emagrece. Quem come é ela, não é você, não é advogado, não é o médico, não é o professor, não é a mãe, não é o pai. O peixe morre pela boca. Então, por aí a gente vê a mesma coisa aí. A pessoa fica alterada pela cabeça, a cabeça é dela. Se ela quer melhorar a cabeça, melhora tudo. Então, vamos pensar nisso. É muito importante aí no caso. Oi. Pode falar. Márcia, aqui é Milena, tudo bom? A minha pergunta em relação à sindromologia, na página 20, eu queria que você comentasse quais seriam as causas da síndrome do justiceiro. As causas da síndrome do justiceiro, eu
Eu penso que essa síndrome, muitas pessoas, elas entram na faculdade de direito e elas querem buscar a justiça. E elas vêm nessa busca pela justiça o objetivo do seu trabalho. Agora, nem sempre elas têm a percepção do que efetivamente é a justiça. Então, eu penso que como causa dessa síndrome do justiceiro, a gente poderia já identificar uma vontade da pessoa de ter aquela justiça que ela vê, mas que ela de fato não sabe se aquilo efetivamente é o justo, é o correto, no caso, que seria o cosmoético, não o justo. O justo, ele está na lei, mas a lei é feita pelos homens. A cosmoética, ela é inerente ao cosmos, então é algo que extrapola isso. Eu acho que é uma falta de visão de conjunto, de visão da cosmoética mesmo, que pode ser a origem ou a causa dessa síndrome. Márcia, e você pode falar assim, ó, como é que você concilia a prática do direito de você defender alguém, né, de você tomar partido, e dessa questão do princípio do melhor para todos? Eu procuro fazer uma triagem no escritório. Então, eu converso muito com os clientes, eu faço toda uma avaliação do que efetivamente é a pretensão desse cliente. O que ele quer com essa ação? Qual a intenção dele? O nível de discernimento que ele tem quanto aos efeitos daquele ato dele. Eu procuro avaliar se ele se organiza de forma efetiva para buscar aquele direito. E se esse direito, ele vai, por exemplo, beneficiar apenas ao cliente e à sua família, ou ao seu grupo, ou qual é a amplitude, se ele chega a alcançar, por exemplo, várias pessoas. Então, diante dessa análise, eu vou escolher e eu vou me posicionar. Olha, se eu percebo que o meu cliente, ele está buscando uma vingança diante de uma situação, eu não vou me acompliciar. Eu vou dizer, olha, aqui a situação não está dentro do que eu como hoje pessoa que está num determinado nível evolutivo, percebo como sendo cosmoético, então eu renuncio àquele cliente. Agora, se eu vejo que está tudo tranquilo, que não vai prejudicar ninguém, que às vezes até vai fazer um esclarecimento à parte, eu procuro esclarecer sempre. E aí é que entra a questão da assistência. Obrigada, Márcia. Márcia, na página 18, na fatologia, na quinta linha de baixo para cima, no final da linha, você coloca o ato de perder para ganhar. Você pode dizer quando isso acontece, de que forma acontece e dar alguns exemplos? Olha, eu tenho alguns exemplos. Assim, muitas vezes a gente pensa no... A gente tem um cliente, por exemplo. E esse cliente é um cliente que está com uma pretensão que é uma pretensão anticosmoética. Como eu tinha falado antes, por exemplo, quer se vingar, a mulher que se separou do marido, que ela não está querendo resolver a separação de forma amigável, está querendo promover retaliações quanto ao ex-marido. Então, o que acontece? Nessas horas, às vezes a pessoa, ela tem mesmo aquele direito. Ela tem o direito, por exemplo, de buscar uma indenização, ou alimentos, ou uma série de coisas. Só que esse, por exemplo, sei lá, eu tive um caso que eu posso citar assim, a mulher, ela tinha direito a usar um imóvel, e esse imóvel era do ex-marido. Então, o que essa mulher fez? Para se libertar de uma situação em que ela estava criando maior interprisão com o ex-marido, porque ela usava um imóvel que era do ex-marido, ela perdeu o direito de usar aquele imóvel, devolveu ao marido.
Mas ela ganhou em termos de que ela ela diminuiu o nível de interprisão naquela situação. Passou a não dispor mais de um bem, teve uma compensação financeira por isso, mas se libertou. Ficou claro? Ficou sim. Obrigado. Márcia? Márcia, tá me ouvindo? Oi? Sim, estou ouvindo. Ah, pode falar. Que você sumiu da tela. É, com relação a essa condição, né, da advocacia interassistencial que você tem feito ultimamente, você até colocou um site na internet sobre isso. Eu queria saber como é que é o retorno que você recebe nessa condição e como é que você está conseguindo fazer, nessa sua atual situação, o cotejo do direito com paradireito. Olha, eu estou tendo um retorno muito bom. O meu retorno é uma satisfação íntima, diária. Eu estou sentindo a cada dia que passa assim, que eu faço assistência no meu trabalho, eu ajudo as pessoas. Eu tenho um feedback maravilhoso, assim, muitos feedbacks, sabe? As pessoas dizem, olha, eu estou tranquila quanto à questão. Eu sei que as pessoas falam, né? Eu sei que as coisas elas vão acabar se resolvendo da melhor forma. Então, está sendo muito, muito, muito bom. Eu vejo assim, Carla, que as pessoas no direito, elas têm muito medo de abrir mão de ações. A gente está muito acostumado e orientado a defender o interesse do cliente. Então, o que acontece? O cliente chega e ele, no escritório, ele vai dando as cartas. Ele diz, olha, eu quero entrar com uma ação X, Y, Z contra fulano, por isso, por isso, por isso. E o advogado avalia a possibilidade jurídica de entrar com aquela ação e entra. Só que quando a gente começa a entrar naquela pretensão, avaliando a intraconsciencialidade do cliente, o termo até intraconsciencialidade parajurídica, né, que é um termo que eu sei que tu usas bastante, a gente avaliando isso, eu aplico uma técnica, a técnica da amparabilidade parajurídica. A gente começa a ver o retorno, sabe, do cliente, e ele se enxerga dentro do conflito, ele passa a ser mais assertivo, ele sai da passividade ou sai da agressividade e começa a ver todo o seu contexto de uma forma mais ampla. Então, o meu retorno é esse. E a outra pergunta era o quê mesmo? Como é que você tem conseguido, no seu dia a dia, fazer esse cotejo do direito com paradireito? Porque você está entrando de cara, vamos assim dizer, na baratrosfera dos conflitos, mas, ao mesmo tempo, você está mantendo um nível na advocacia. Então, isso está mostrando que a gente tem jeito, né? A gente não está tão perdido assim com a nossa profissão se a gente opta por um rumo cosmoético nela. Então, como é que você está conseguindo fazer esse cotejo? O que você já conseguiu ver nessa sua colocação, né, dentro de um mundo que não é fácil, mas que é o mundo real que a gente tem que enfrentar e as verpons que a gente vem aprendendo aqui na Conscienciologia? Bom, em primeiro lugar, assim, eu vejo que o que me ajuda é a TENEPES. Então, o fato de fazer TENEPES, ele me auxilia na hora de fazer assim e a dizer assim, porque antes da TENEPES, eu atendia as pessoas, eu entrava na baratrosfera e eu não saía da baratrosfera, eu assimilava, eu não conhecia. Antes da TENEPES, não, antes das técnicas, né, de desassimilação, porque a gente vai fazendo EV e tal, chega um momento que começa a TENEPES, mas com a TENEPES, eu vejo que muitas coisas se resolvem na TENEPES ou através do desenvolvimento da sinalética. Então, antes, Carla, eu fazia o direito como guia cega, porque hoje eu vejo assim que eu estou abrindo a minha percepção do que é um conflito, eu estou percebendo o meu grupo, eu vejo assim, qual é o perfil das pessoas que eu atendo? Ah, eu atendo pessoas num perfil tal, o que eu tenho a ver com esse perfil? Ah, eu tenho a ver por isso, por isso. Então, eu já assisto o grupo, me assisto e a coisa toda
acaba criando uma sinergia entre o trabalho e a assistência. Alô, Márcia. Tem, pois não? Tenho várias Sim. questões com relação ao teu verbete e ao meu próximo que está na lista. Inclusive, cumprimentar pelo mesmo. Então, o teu verbete é, na realidade, um antídoto ou o contraponto ou até a terapêutica do meu verbete, idiotismo jurídico. Até na definição, e na tua frase enfática, a gente fala em ações e atos anticosmoéticos. Mas também você fala que, eu vou relacionar alguns fatos coincidentes ou semelhantes para depois fazer um questionamento. Na fatuística, na página 17, você fala em holopensene da advocacia convencional. E, casualmente, eu coloquei holopensene dos praticantes do direito, algo semelhante. Na fatologia, na página 18, fala também em direitos renunciáveis e irrenunciáveis. Eu cito direitos exclusivos e indissolúveis. Na efeitologia, você fala, na página 19, nos efeitos imediatos e imediatos da interassistencialidade. E, casualmente, também eu falo nos efeitos imediatos da lacuna da lei e os efeitos imediatos da ignorância da lei. No paradoxo, na página 19, você fala no ganho de causa nem sempre ser, né, um ganho evolutivo. E eu coloco no efeito também o caso dos ganhos honorários do escritório onde trabalhei, que eram compensados por atos éticos. Continuando na culturologia, na página 20, se cita a cultura da impunidade. Casualmente também eu falo em cultura da impunidade e acrescento da ilegalidade. E naquela relação da caracterologia, se fala também na questão do advogado conduzir ou orientar a testemunha. Na fatologia, também cito o caso do advogado ligando para a testemunha para não reconhecer o réu ou desmentir o fato. Na taxologia, casualmente também, você, na página 24, você cita 60 itens, quase todos terminados em idade. E eu tinha feito um meu verbete 100 itens terminados em ão relacionados ao direito, mas foi retirado até por questões teóricas. Então, ali na repercutibilidade, você fala, então, na morosidade do direito do holopensene judiciário. Eu também cito o arrastamento das decisões judiciais na fatologia. Você fala em acomodação estagnante do direito convencional, que é a mesma coisa, que é o arrastamento das decisões. E eu falo também nos rituais tradicionais e seculares do direito na fatologia. E, por fim, então, tanto na frase enfática como em outros itens, você fala em atos e ações anticosmoéticas e que, na própria definição do meu verbete, consta como ato cosmoético as idiotices jurídicas. Então, resumindo, apenas faço uma questão. Nós combinamos alguma coisa ou explica, então, as sincronicidades de todos esses fatos? Cássio, eu penso que desde que eu comecei a estudar o paradireito e estudar sobre cosmoética através dos colégios invisíveis, eu vejo que a gente trabalha com uma em rede mesmo, né? Então os amparadores, eles estão nos ajudando muito, estão nos dando insights parecidos. Se a gente for participar agora desse encontro que vai ter dos colégios invisíveis aqui em Porto Alegre, o que nós notamos sempre assim, é que um trabalho ele se encaixa no outro. Então, isso é sinergia de trabalho,
de grupo, nós temos que trabalhar, nós temos muita coisa para fazer, o cardio. E a questão, assim, da advocacia em si, é a mudança de foco. Mudar o nosso foco, tirar aquele foco financeiro e entrar no, na interassistencialidade mesmo. Mas eu acho que é por aí. Como? Não estou lhe ouvindo. Eu não consigo lhe ouvir. Ah, não, pena que o teu veio antes, né? Porque aí seria o contraponto certo do, na questão da resolução dos, de todos os problemas jurídicos. Obrigado. Eu chamo a atenção de vocês aqui para esse tópico sobre a taxologia, que tem 60 itens. Eu vou ler 20 coisas positivas que ela colocou com muito critério para servir de versos. É isso, verso alguma coisa do direito. Isso esclarece demais certas coisas. Ah, todo advogado vive nesses 60 itens. Tudo termina em AD, que é a qualificação. Então, veja, ela fala. Vou ler só 20 dos positivos, dos 60, da parte inicial positiva, e não a segunda. Corpos de evidências, consenso, soluções prioritárias, empreendedorismo jurídico, ganhos evolutivos, posicionamento prioritário, exemplarismo teático, verbação, autoconfrontações prioritárias, autoincorruptibilidade, lisura, autoconscientização lúcida, homeostase holossomática, honradez profissional, solução prioritária, como eu disse, rigidez moral, melhoria dos desempenhos, coerência do posicionamento interassistencial, reperspectivação da vida profissional, reeducação emocional e recomposição evolutiva. Isso é apenas um terço dos 60, eu quis ler para ver. Agora ela faz contraste de tudo isso com outros aspectos menos bons que pode ocorrer dentro da área do direito e da advocacia. Agora, ó, para a Márcia novamente, a verbetógrafa. No centro espírita que frequento, muitas vezes fiquei indignado com o termo de não se deve julgar, principalmente quando proferida pelos advogados. Sou de opinião de que é impossível exercer o livre-arbítrio sem julgamento, visto que para se praticar melhor a assistência, é necessário julgar sem visar sanar as necessidades prioritárias. O que você pode nos dizer sobre isso? Eu penso que o julgamento ele é muito difícil. A gente, para julgar, a gente tem que estar com uma visão de conjunto bem ampliada. Eu prefiro compreender. A partir do momento que eu compreendo, eu já tenho uma visão diferenciada daquela situação. Então, se de certa forma a gente, a cada escolha que a gente faz um julgamento de valor, a gente implicitamente há esse julgamento. Mas quanto mais a gente tiver discernimento nessas nossas escolhas, nesses julgamentos, mais a gente vai compreender o porquê dessas questões. Eu penso assim. Muito bem. Agora, o que eu vejo é o seguinte, tudo precisa de julgamento. E o julgamento inicial mais sério é chamado auto-julgamento. Para isso, você tem muito alto juízo crítico, senão não vai. Agora, a pessoa que não julga as coisas e não julga a si mesma, ela é um vegetal. Isso é processo das crendices e dos fanáticos da religião. Agora, outro assunto aqui. Hoje, no site da Globo, tem a seguinte nota. Advogado reúne milhares na igreja do Rio de Janeiro para recado de Nossa Senhora. Ele afirma também conversar com amigos e ver o futuro das pessoas. O advogado Pedro Siqueira gosta de lutar artes marciais. Acabou de ter um filho, dá aulas de direito administrativo no processo civil e trabalha na Procuradoria da União.
tem 40 anos, vem reunindo multidões há cerca de 20 anos durante a reza de um terço, onde recebe mensagens de Nossa Senhora e as reproduz aos fiéis. Ele escreveu a forma que Nossa Senhora aparece na igreja. Se forma uma luz muito grande, dourada e brilhante, que vem do teto da igreja. Como explicar esse fato à luz da Conscienciologia? Se de ver o que é isso. Eu não admito que tenha muito parapsiquismo se um cara pratica artes marciais. Essa não dá. Eu não engulo essa, não. Isso aí tudo é conversa fiada. Não dá. O senhor disse que muitos advogados foram transmigrados em tertúlia passada. Em qual época foi isso? O senhor sabe como está a Reurbex nos dias atuais? Não, o negócio começou mais a partir de 1945, do século passado. Agora, muitos advogados, vocês sabem, eles se entrosam com o processo político, a política leva para o genocídio, e eles às vezes embarcam nessa. Foi, muitos deles entraram nisso. Agora, não é só a profissão de advogado, é muita gente. Dentro desse aspecto, quando vem o genocídio, atinge a humanidade num todo, né? Como um corpo inteiro, grande. Então aí é um problema. Valdo, você ainda agora falou da questão do auto-julgamento. Você pode falar um pouquinho mais sobre isso? Como não, é, que... é o auto-juízo crítico. É o processo da pessoa ter autocrítica acima de tudo. Primeiro autocrítica, depois que é heterocrítica. Então a pessoa tem que se julgar o tempo todo e ver o que ela está fazendo. A gente, por exemplo, com o tempo se amadurece, os seus altos juízos críticos ficam mais apurados, mais corretos, mais cosmoéticos, mais evolutivos, mais prioritários, mais assertivos. Então, isso é a necessidade da gente. Nós temos que estar estudando julgamento e juízo crítico o tempo todo, senão não vai. A situação é difícil. É mais ou menos a situação, é por aí. Entende? Quem é que está com o micrófono agora? Aqui, a Márcia, aqui, no ar. Você podia falar um pouquinho aqui na frase enfática, o final da frase enfática, reação cosmoética face à ação anticosmoética? Bom, essa frase enfática, ela foi escolhida porque... Quando a gente busca no direito, os advogados, eles costumam sempre responder na mesma moeda. Existe uma certa tendência às respostas serem item a item, ponto a ponto, para contrapor cada fato. Então, aquela ação, aquela forma, aquela atitude, ela vem de um jeito. Na nossa vida também é assim, a gente costuma, como que é a minha reação diante das agressões, diante das pessoas que me magoam, eu continuo reagindo de forma passiva ou agressiva, ou eu sou assertiva? Se eu for, por exemplo, uma pessoa passiva diante de uma ação anticosmoética, ou se eu for agressiva, a minha reação, ela está sendo anticosmoética também, porque no momento em que eu fico passiva, no sentido de estar me vitimizando, eu não estou evoluindo, não estou me reciclando, eu estaciono, porque eu fico numa interprisão grupocármica, né, em que eu fico ali entre a interprisão e a vítima, a mesma coisa quando eu estou sendo agredida, por exemplo. Então, a reação cosmoética diante dessa ação anticosmoética é aquela reação da assertividade, sem agressividade, sem passividade ou vitimização. É bem aquele ponto em que a gente para de defender a vítima num processo. A gente defende, como advogados falando, ou até como pessoa, a gente pode dizer que a gente para de ser vítima, a gente defende o direito ou a própria dignidade ou aquilo que está efetivamente sendo afetado dentro daquele contexto conflitivo. Está entendido? Sim. Eu queria te fazer outra pergunta. Quando você está com o seu cliente, você verifica alguma coisa que ele está... pedindo que seja anticosmoético, você consegue fazer atares
E quando, no fato assim, de uma audiência que se vê que o juiz está tomando um partido ou tentando pressionar para que se faça um acordo, e aí ele até se mostra um pré-julgamento ali diante das partes, e também a outra parte, ou até o advogado, a outra parte também, quando colocar essas coisas inverídicas, tentando puxar para si o favorecimento, como você reage diante assim, do juiz que tem ali, naquele momento, um poder maior, né? Como é que você se posiciona? Eu procuro manter o foco na questão da assistência. Esse foco, isso amplia a minha para-percepção e eu procuro ter uma visão traforista da situação. Porque falar é fácil, mas já aconteceu de terem audiências onde eu fui assim, estava quase sendo engolida por essa situação difícil, né? De estarem... A gente está verdadeiramente sendo atacada. Isso acontece. Então, na hora, tem que botar energia mesmo, manter aquele foco trafarista e interassistencial. E eu tenho obtido, assim, digamos, a maioria dos resultados tem sido positivos, principalmente, Jussara, depois que eu comecei a advocacia interassistencial com a técnica, essa que eu falo ali na tecnologia, que é a técnica da amparabilidade parajurídica, porque eu vou me avaliando muito, essa técnica é boa. Me ajuda no momento, sabe? Obrigada. Fui clara? Sim, obrigada. Bastante. Márcio, para cada caso que você pega, quantos que você recusa? Eu não fiz esse cálculo ainda. Eu estou na fase em que eu renunciei a mais da metade dos processos do escritório. E como eu comecei esse trabalho efetivamente, assim, de forma técnica, porque eu vinha fazendo empiricamente, eu comecei de forma técnica. Em fevereiro, eu percebi que os clientes, a maioria dos clientes que me procuram, são clientes que precisam daquela assistência. Então, eu tenho feito poucas das coisas novas, são poucas coisas que eu estou precisando abrir mão. Acho que os amparadores podem estar me ajudando a botar a pessoa certa. As coisas também financeiras, assim, eu sempre passei por altos e baixos financeiros, sabe? Então, acho que as coisas estão vindo muito sincronicamente, para que tudo dê certo. Eu acho que é um momento, né? Então, eu renunciei a muitos processos, eu me posicionei com muitos clientes, tipo, chega pro fulano, um cliente diz, olha, você vai fazer isso, se não fizer isso, eu estou fora. E aí, a pessoa, eu tenho que fazer essa tarde, né? Na hora de escolher. Porque se eu não faço a tarde, ele não vai saber por que, que eu não tô pegando ação ou tô renunciando ao processo. Então, eu faço a tarde, eu digo, olha, eu para pegar essa ação, você precisa fazer tudo aquilo que eu orientar. Se a pessoa não faz, eu renuncio, então eu estou mais assim. Acho que de não pegar mesmo, foram, em média, assim, 10 a 15% das ações, das pessoas que me procuraram, que eu não peguei. Mas a Márcia está de parabéns. Ela está fazendo aquilo que a gente fala, seja homem, mulher. Pelo seguinte, ela está fazendo advocacia, não apenas cosmoética, mas verbaciológica e tenepsológica. Do jeito que ela está falando, expondo aí, parabéns para ela, isso aí está muito positivo. E que não é fácil. Muito obrigada. Não é fácil. Márcia? Não é fácil. Márcia, primeiro eu queria te parabenizar pelo verbete. Satisfação ver um verbete teu aqui, né? E eu queria te perguntar na página 24, o item 59 da taxologia, veracidade. Você fala do combate à corrupção através da autoincorruptibilidade versus o ato de negar os fatos sabidamente verídicos até o momento da produção de provas em sentido contrário.
A minha pergunta é, eu fiquei na dúvida no sentido que quando você não tem certeza da situação, né? Então, o cliente vem conversar com você, vem, você está ali na assistência, tudo, mas você não sabe se ele está falando a verdade ou não. Qual que seria a postura mais cosmoética ou como é que você lida com a situação? Eduardo, eu faço o seguinte. Primeiro, muito bom te ver também, faz bastante tempo. Como é que está a Pri? Está aqui do meu lado. Ai, um abraço para ela. Então, eu faço uma cláusula contratual. O cliente fala, costuma falar bastante. Então, depois, no fim da consulta, eu digo assim, olha, eu leio o contrato, que é um contrato de prestação de serviços interassistenciais. Em todas as cláusulas todos os contratos, eu coloco essa cláusula, que é a seguinte: se o cliente ou eu omitirmos informações relevantes para o andamento e solução do processo, ou se algum de nós, porque é um compromisso recíproco do advogado com o cliente para manter a confiabilidade. Se nós faltarmos com a verdade, em qualquer momento, seja em consulta ou em juízo, no momento que isso acontecer, tanto um quanto o outro passa a ter direito de sair do processo, ou procurar outro advogado, ou no meu caso, eu renuncio na hora e eu já falo, olha, não devolvo honorários porque foi um trabalho prestado, e aí a pessoa, ela se empata. E ela conta a verdade. A pessoa normalmente fala o que está faltando, porque a gente tem essa percepção da mentira ou da omissão e vem o que falta. Quando vem o que falta, eu me posiciono, olha, se é algo que está fora, não. Ou se é algo que dá para a pessoa mudar, ou enfim, aí eu aceito o processo. Obrigado. Agora, professor Sérgio, eu acho que seria bom você se pronunciar, você é um representante da turma aqui hoje, né? É doutor em direito, ele conhece tudo, sabe tudo. Quem é? A Adriana também está por aí, é? Se dessa turma vir, cadê o Júlio César? Não está aí? Pois é. Mas, Sérgio, vamos ver. Você conhece a Márcia? Não, não conheço a Márcia. É, lá de Gramado, sabe? A terra do cinema. Mas já não brinca em serviço. Não, está muito bom, gostei muito do verbete. Parabéns, Márcia, não te conheço, né? Mas queria te perguntar o seguinte. Você falou um pouco aqui de mediação, que é mais a minha área que eu conheço mais. É a área dele. Ele é doutor em direito, hein, Márcia? Fica sabendo disso. E a gente fez um trabalho no juizado por algum tempo como conciliador. Então... Conheço um pouquinho essa parte aí. O que eu queria te perguntar é por que você não colocou aqui na elencologia o mediador? Acho que faltou aqui. Elencologia? Isso. Vamos ver. Colocar qual é a página, Sérgio? É, na página 20. Na página 20. Colocar o mediador e a mediadora. Aí. Isso, isso. Ou talvez conciliador. Olha, acho que é uma boa dica, Sérgio. Acho que é uma boa dica. Eu vou ver com a Rosa, né? Que é a nossa Minerva. Mas eu acho que é uma boa dica, porque é bem pertinente a questão do tema. Ok. Obrigado, viu? Parabéns. Obrigada. Márcia? Alô, Márcia? Sim. Alô? Eu queria Alô? Que você falasse um pouco sobre as acariações e depois sobre a técnica da amparabilidade para a jurídica. Tá. Bom, as acariações, elas são procedimentos técnicos jurídicos, né? Onde em audiência, quando se verifica que há dois depoimentos que são contraditórios, os juízes, então, eles chamam uma parte e outra para fazer a acariação e buscar alguém que esteja mentindo. Então, no caso da advocacia interassistencial, isso é muito importante, porque a reconciliação, muitas vezes, ela passa por isso. E a recomposição
também precisa de uma... Se a pessoa não está assumindo um erro ou qualquer... Porque o que acontece no direito é assim, as pessoas elas têm como praxe negar tudo, até que se prove o contrário. Então, a acariação, ela entra justamente assim, para que se abra tudo e se explique tudo, porque senão ninguém pode negar sempre essas questões. Uma hora vem à tona. E quanto à técnica da amparabilidade jurídica, essa técnica, ela foi inspirada, na verdade, assim, eu acho que foi inspirada pelos amparadores, porque foi quando um dia eu acordei cedo, eu me sentei, e o Renzo estava na Tenefes, não, eu só sei que teve alguma sinergia entre nós dois, porque ele veio com um texto escrito e eu com essa técnica, e uma coisa ia fechando na outra. Então é uma técnica onde a gente, na primeira fase, a gente faz uma auto e heterochecagem holossomática, para quê? Para perceber qual é o grupo que está ali, o que está acontecendo, pegar detalhes a respeito do caso, evitar as assins, onde não há desassim, né? Porque os advogados acabam assimilando muitas vezes, e todos nós assimilamos, né? Aí eu faço o detalhamento do caso conforme a fatologia. Essa fatologia do verbete, ela foi escrita inspirada nessa técnica. Então, por exemplo, cada item da fatologia é um item que eu aplico, que eu vou buscar na técnica. Num segundo momento, assim, o detalhamento do caso. Quem, quando, onde, como, por qual razão aconteceu. Depois, a segunda fase, a terceira fase, no caso, seria a avaliação da vontade, da intencionalidade, da auto-organização, do discernimento e do nível, da capacidade e vontade de superação que aquele cliente tem. E aí eu vou anotando isso numa ficha, todas essas questões, toda a parafenomenologia que me vem a respeito do caso. Por exemplo, ontem fiz TENEPES e a respeito do caso tal, eu tive um insight tal, eu anoto, porque depois eu vou unindo as coisas e eu posso entender melhor o conjunto. E a última fase dessa técnica, que é o monitoramento da reeducação do próprio advogado. Por quê? Por exemplo, assim, se eu estou com vontade de trabalhar naquele processo, se eu estou procrastinando, o que está acontecendo, qual é o meu nível de satisfação íntima, o que eu mesma preciso reciclar que tem a ver com aquele contexto. Então, a técnica, ela é assim, ela é uma técnica para triagem e para acompanhamento do processo, ou não, porque muitas vezes a gente não chega a fazer um processo, resolve antes, até o momento em que ocorre uma reconciliação, ou pelo menos se chegue a uma solução jurídica, se a reconciliação não foi possível. Ok? Aqui outra. Professora Márcia, de que modo avalia o fato de termos 180 mil leis no Brasil que geram incoerência e que sempre proporcionam uma saída? Por outro lado, existe a chamada letra morta, ou seja, leis que não têm força nenhuma. Comente também a premissa decorrente do latim que afirma que nem tudo que é lícito é honesto. Eu acho que isso é bem uma questão de cosmoética, né? Penso assim que as leis, elas são feitas por homens, são nas leis a gente encontra interesses muitas vezes que são leis que atingem as maiorias para atingir interesses das minorias. Então, acho que a gente, como a maioria dos operadores do direito, ou até... Todos os cidadãos, né, nós temos que estar atentos e cada vez nos educarmos e reeducarmos mais para termos leis melhores. E a segunda parte da questão agora eu já não me lembro mais, professor. Qual é a segunda parte da questão em latim que ele falou?
Alô? E ela quer saber, aqui ó, ela pergunta, existe a chamada letra morta, ou seja, leis que não têm força nenhuma. E ele quer saber também sobre a premissa decorrente do latim que afirma que nem tudo que é lícito é honesto. E aí é bem a questão da cosmoética mesmo, né? Que vai além da moral humana. Agora, ó, tem outra aqui. Professora Márcia, todos nós sabemos que na atual advocacia da SOCIM predominam atos totalmente anticosmoéticos. De que modo você lida com a inveja baratrosférica dos amigos que não admitem o paradigma consciencial? Esse é um homem que está parando isso. Olha, eu tenho logo, eu penso em mim, eu penso no que eu estou fazendo, eu acho que as pessoas, elas muitas vezes não entendem, elas acham que por exemplo, no começo, as pessoas achavam que não ia dar certo, isso é loucura. Passou um ano, eu fui falar com um advogado, um ano assim, não da aplicação técnica como eu tenho feito agora, mas no momento que eu me posicionei mesmo para fazer assistência através da advocacia. Eu fui falar com esse advogado e eu disse, olha, doutor, lembra que eu lhe falei que eu ia trabalhar dessa forma e tal? Aí ele se lembra. E eu disse, o que o senhor acha? Qual o resultado que o senhor acha que foi esse meu trabalho? Ele disse, eu acho que isso não ligou. Tentando e trabalhando com isso até hoje. Então, acho que a gente tem que saber o que faz. Se a gente faz a coisa certa, isso... Todo mundo fala, o que falarem não vai atingir. É muito mais a satisfação íntima, a certeza de que é correto, que é o melhor que dá para fazer naquele momento, ela suplanta essas questões todas. Agora aqui tem uma aqui para mim. Valdo, sou advogada há um ano e anteriormente exerci a profissão de assistente de magistrado. Eu realmente amava o que fazia, apesar de ser mal remunerado. Recentemente, consegui classificação em concurso público do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Porém, o certame está lentíssimo, ainda sem homologação. Apesar de ter 24 anos, anseio muito por melhores condições de trabalho e remuneração, ficando ansiosa por assumir logo esse cargo público e me desinteressando pela advocacia. Após ter conhecido a Conscienciologia em março desse ano, o direito e suas codificações me deixaram um tanto quanto desinteressada. Então, considerando as informações supra, peço-lhe orientação sobre o modo de proceder no meu cotidiano, dia a dia, profissional e pessoal. Olha, siga aí as orientações da professora Márcia Ran, que está falando aqui. Olha bem esse verbete. Advocacia interassistencial, dentro da interassistenciologia. Eu acho que com isso aí você pode ver, seja no Tribunal de Justiça de Minas, ou seja, exercendo a profissão de advogada, você pode ir longe e pode ajudar muita gente. E assistir toda uma, né, uma legião de pessoas necessitadas que tem por aí. A profissão permite muita coisa boa para quem entende cosmoético. E a maior prova são esses dados aí. Eu recomendo ler 60 itens da taxologia desse verbete. Vale a pena ver isso. Alô, quem é que Márcia? Está com o verbete? Quem é? É você? Pode ir. Tá. Márcia, tudo bem? Aqui é Isel. Eu gostaria que você explanasse um pouquinho mais na página 19, ciclologia, o ciclo de recomposição grupo kármica. Gostaria que você explicasse um pouquinho, tanto nas questões judiciais, as partes, como que acontece essa recomposição e tanto também nos grupos da nossa convivência, tanto assim nos trabalhos, famílias, quais são todos os parafatos, como ocorre essa recomposição extrafisicamente? Boa tarde, Céu, tudo bem? Eu, extrafisicamente, assim, eu não tenho tanta... Eu não consigo falar tanto, porque eu já tenho uma visão mais intrafísica.
mas alguns parafatos já ocorreram na minha experiência profissional. Por exemplo, em um determinado momento eu já percebi dois grupos antagônicos discutindo a questão. E a recomposição, ela teve que ocorrer a partir de um consenso que, pensênico, de minha parte, né? Eu cheguei, olha, quem sabe a gente consegue compor dessa forma. E aí os grupos, uns continuaram querendo, outros não. E acabou que o processo, a solução processual foi um acordo exatamente naqueles termos que nós havíamos combinado extrafisicamente. Mas a recomposição e esse ciclo, ele é uma, isso é uma das questões assim, que eu mais percebi e mais entendi no meu trabalho. Porque o direito, ele usa até termos próprios desse ciclo. A pessoa é cúmplice, a pessoa é vítima, a pessoa depois tem que pagar, entre aspas, alguma condenação, né? Que seria aquele período de recomposição, até o momento em que ela se liberta. E quando eu trabalho com um cliente, eu procuro identificar muito essa questão da onde ele está. Se ele está se acumpliciando no sentido de atacar ainda, ou se ele está se vitimizando e querendo, né? Então eu procuro assim, orientar o cliente a dizer, não, o que, que seria a recomposição? Qual a atitude que você precisa ter para recompor e sair dessa situação? Então é muito interessante, porque as pessoas param de se ver como vítimas, elas passam a se ver como pessoas que são atuantes dentro daquele próprio conflito, e vem a sua responsabilidade, a autorresponsabilidade conflitiva. Obrigada, Márcia. Muitas vezes... Pois não. Márcia. Oi, a Carla aqui de novo. Você já teve alguma situação em alguma audiência que você teve que fazer tares para algum juiz? Para juiz em audiência? Isso. Olha, para o advogado já. Que eu me lembro bem, para o advogado já. Para o juiz, acho que ainda não. Nem escrita? Nem escrita? Como? Já teve alguma situação em que você se viu e conseguiu fazer essa tares por escrito, peticionando de alguma forma? Sim. Isso sim, sempre. Eu acho que a forma do direito, assim, interassistencial, ela acaba sendo tarística. Porque essas colocações, elas vão fazer a tares para o juiz em cima dos trafares dele. Ainda não, mas em cima do contexto todo que envolve o processo, já fiz. E já tive que me recompor também com o juiz, por ter, assim, num determinado contexto, ter entendido errado a situação, aí fui conversar com o juiz em particular, aí ele entendeu o meu contexto em audiência, ele se recompôs com todo mundo, porque um posicionamento do juiz num determinado processo acabou gerando um antagonismo a mim. E aí, na hora, eu estourei, né? Porque ainda não sou um diamante, estou um pouco dinamite. E aí eu consegui depois recompor, ajeitar tudo e ficou bom, sabe? Ficou bom, eu senti assim que a coisa limpou, pelo menos não piorou. E desses casos que estão chegando para você, qual é a maior incidência? O que vem mais? É processo de família? É processo de empresa? Chega alguma coisa de crime? Qual que é a área que você está trabalhando mais agora? Carla, eu estou trabalhando muito, muito, muito com área, pessoas da área rural. Eu tenho feito muitas ações na área civil. Na área crime, eu não faço, porque eu não tenho conhecimento, não é uma área que eu gosto de trabalhar. Eu faço fiz um ou outro processo no juizado, mas mesmo assim não gosto. E o que eu percebo, assim, eu tenho focado muito na assistência. Então, vem a diversas áreas,
dentro do civil e da, até trabalhista, eventualmente, mas o foco é assistência. Então, a pessoa me diz, qual é a tua área? Ah, minha área é interesse essencial, vou atender o cliente, vou ajudar a pessoa. Por aí. E você chegou a observar já na sua TENEPS, se chegou algum caso, primeiro na sua TENEPS, que você tem identificado, e depois no escritório? Olha, acho que não, ainda não. Tive, assim, uma situação onde quem me ajuda muito é meu duplista nisso. Então, o que tem acontecido entre nós é que, muitas vezes, as coisas chegam primeiro para ele. Olha, tal situação, tal, fica atenta, porque não vai acontecer alguma coisa. Aí, eu, na hora, entendo aquilo, ou converso com ele sobre aquilo, quando eu vejo, acontece efetivamente. Acho que tem uma questão de duplo aí, porque o meu duplista é da área de sociologia, só que ele teve uma recuperação de cons muito grande na área do direito e do paradireito. Ele trabalha com educação, então a gente está formando assim, uma parceria muito boa também. Ok. Na taxologia, o item 21, descondicionamento. Eu gostaria de ver, de que você explicasse um pouco a respeito desse item e como você fez esse descondicionamento das leis, aí, doutrinas e jurisprudências. Tá? Como é que acontece aí com a advocacia interassistencial? Bom, aqui é a questão assim, da advocacia libertária. Eu penso assim, que se a gente se apega àquela defesa do copia e cola, a gente não vai crescer. Agora, a advocacia libertária, ela é aquela advocacia que visa buscar o diferente. Tem várias, por exemplo, uma situação de advocacia libertária, que eu pelo menos considero assim, aquela lei Maria da Penha. Naquela lei Maria da Penha, essa lei ela surgiu através da atitude de uma pessoa, uma mulher, que se posicionou independentemente do que dizia a lei, do que dizia a doutrina, do que dizia a jurisprudência, e ela foi buscar algo que era correto para ela. E hoje existe uma lei que está favorecendo várias situações de violência doméstica, inclusive já tem casos em que a lei ajuda os homens que são agredidos dentro da sua esfera doméstica e também os gays, né? Homossexuais, no caso. Então, acho que é por aí, sabe? A gente tem que... os advogados que... Eu fechei muito o meu trabalho. O trabalho aqui, meu escritório, é 3x3. É uma salinha pequena. E aqui eu tenho todo o controle. Os escritórios de advocacia, eles têm... Em geral, no caso, tem muitos advogados e eles atendem o bastantão. Então, o que acontece nesse bastantão? Copia, cola, copia, cola. Como eu faço trabalho individualizado e eu aprofundo caso com o cliente, eu entro com tudo, na doutrina, leis, também jurisprudências, mas eu procurei além daquele copiar e colar. E também, como é que foi esse seu processo assim, de descondicionamento? Teve algum item assim, mais importante que você observou? De descondicionamento... Sim, é o item 21. Eu acho que foi a primeira coisa foi uma indignação muito grande com a questão da profissão. Eu não aceitava mais trabalhar do mesmo jeito. Então, eu não sei, eu acho que eu conversei várias vezes contigo, falei, não quero mais advogar, falei isso para muita gente, até para o professor Valdo, disse, professor, eu não vou mais advogar. Ele disse, Márcio, você pode ajudar. Falei, mas eu posso ajudar, mas eu não aguento mais trabalhar com isso. Eu estava em burnout mesmo. E eu condicionei abrindo mão. Eu abri mão, disse, não, é isso que eu sou, que eu faço, aliás. Então, eu vou abrir mão de tudo que está errado, que eu não gosto, que eu acho que não é cosmoético, e vou me condicionar dentro daquilo que eu acho que vale a pena. Então, o Renzo chegou, ele trabalha. O duplista, ele é muito importante porque às vezes a gente está dentro de uma dinâmica e não vê. Chega alguém na sua vida, ela vai ver o que está de errado, vai apontar o teu erro. Fica mais fácil, porque ela está no dia a dia ali vendo cada coisa. Obrigada.
Boa tarde, Márcia. Tudo bom? Em primeiro lugar, parabéns pelo seu verbete. E aí a pergunta é a seguinte. Com esse tema e a partir da técnica que você começou a empregar, qual a relação da fase preparatória, fase executiva e aplicação da advocacia interassistencial? Tem relação em termos de autovivência. Eu me posicionei mesmo que eu iria divulgar de forma diferenciada aos 36 anos. Hoje já estou com 38. Foi quando tudo veio, assim, a ideia se concretizou, né? Mas acho que o que eu passei realmente pode ter sido uma preparação. Acho que as pessoas, quando elas estão na... Toda experiência é válida, desde que não seja anticosmoética, a gente vale, é um aprendizado para se chegar, né? No... Eu acho que eu estou em plena fase executiva. Acho que é por aí. É possível considerar que essa técnica da advocacia interassistencial seja um dos primeiros passos da fase executiva? Pode ser. Somada a TNEF, acho que sim. Somada a TNEF, sim. Márcia, que é o Loche. Parabéns aí pelo verbete. Existe dentro do direito um princípio que toda pessoa, diante de um julgamento, ele tem direito a um advogado, não é isso? Como é que fica, partindo desse princípio, como é que fica, por exemplo, a atuação do advogado interassistencial se ele caísse numa condição de defender, por exemplo, uma personalidade tipo Saddam Hussein ou outras nessa linha? Como é que você viria? Um advogado interassistencial, ele poderia fazer a defesa de um genocida ou não? Ele abriria mão, ele não entraria numa condição dessa? Ou teria como defender fazendo de maneira assistencial? É uma pergunta bastante complexa, Loche, mas eu vejo assim que a consciência... As consciências, elas estão em constante evolução. Então, no momento em que um genocida, ele se predispõe a se reciclar e a fazer assistência e a ajudar as pessoas, a corrigir seus erros, a ajudar todas as pessoas que ele prejudicou, esse genocida, possivelmente, se ele apresentar atitudes concretas, ele vai ter um amparador ao lado dele. Então, acho que um advogado interassistencial que vá defender um genocida, ele vai ter que levar isso em conta. Se a defesa dele for uma defesa para ajudar a diminuir aquela interprisão grupocármica, ele poderia auxiliar nessa defesa. Ok. É uma questão de posicionamento do próprio cliente, né? O cliente, o genocida, no caso, ele vai... ou ele vai ficar na mesa, ou ele vai negar, vai continuar fazendo, aí não dá para defender, né? Não tem como. Okay. Ok. Professor, o senhor acredita na justiça divina? De que maneira a define? Essa justiça divina consegue ser desafiadora em relação à ordem natural da evolução da consciência? Olha, eu admito, não acredito em nada, mas eu admito que há uma inteligência básica, uma causa inteligente em tudo que existe. Agora, veja, tudo está sob controle, a gente percebe isso. O problema é a gente descobrir como é que é feito esse controle e seguir o controle de acordo. Aí a gente acerta mais e erra menos. A vida é isso. Agora, este Deus, processo assim, isso tudo eu acho uma besteirada danada de milhões de anos nesse planeta aqui. O que a gente vê é o seguinte, isso não interessa. Isso é dentro da mateologia. Porque se os serenões não entendem ainda, eles que são serenões, não entendem ainda a causa primária e essa inteligência maior, eu que sou pré-serenão e vou me incomodar com isso, eu quero ver sair daqui, sair da dor de barriga,
Nós estamos na dimensão da dor de barriga. O processo é cair fora disso. Eu quero ir para um lugar melhor e sem dor, sem besteira. Agora, professora Márcia, quais os limites e de que modo exercitá-los para evitar que o advogado interassistencial não conduza, manipule ou obrigue o cliente que o procura a adotar uma postura ou tomar decisões que não lhe sejam de fato admitidas? Em outras palavras, o advogado é parte e tem a obrigação profissional de defender todos os direitos legítimos do seu cliente, inclusive de informá-lo sobre todas as alternativas. Então, de que maneira apresentar a cosvisão dos fatos a um cliente tomado por emoções reativas? De que modo não se omitir a assistência, tomando uma postura exageradamente seletiva de casos e clientes? Isso aqui é um advogado que está falando aí dos nossos. O advogado interassistencial não tem como forçar nada. Essa é a primeira coisa. Acho que sempre que ele estiver forçando para que o cliente tome uma atitude, ele vai estar sendo anticosmético. Então, a questão é muito conversada, explicada e esclarecida. Se o cliente não quer, o advogado vai se posicionar e não vai atuar. Agora, a questão de como lidar com o cliente reativo, eu vejo assim que uma das coisas que funciona é explicar essa questão da reação, do impulso, que a reação, ela fica daquilo que é assertividade. Então, tentar explicar para esse cliente, explicar para ele o problema que ele tem. Aí sai um pouco da questão jurídica e entra na questão própria do cliente, da intraconsciencialidade dele. Então, olha, fulano, você está sendo extremamente reativo às minhas colocações, procure uma atitude mais assertiva, tenta ver isso através não dos seus sentimentos, mas sim dos seus pensamentos. E a técnica, essa da amparabilidade jurídica, ela auxilia muito, porque eu vou escrevendo muito sobre o que o cliente fala, e quando ele vê o que ele fala, ele se choca muitas vezes, ele se percebe, é um espelho que faz, que essa técnica proporciona para ele ver. Vitimizada é a utilização de mecanismos de defesa do ego. A pessoa vitimizada, ela normalmente vai reagir, vai dizer que a culpa é sua, vai dizer que algum tipo de mecanismo de defesa do ego ela vai utilizar para se defender. O advogado interassistencial, ele vai buscar identificar esse mecanismo de defesa do ego que o vitimizado traz naquela narrativa dele e vai esclarecer o cliente. Eu penso que é assim, não é muito fácil. Agora, se ele continua reagindo e não faz, efetivamente é o momento do próprio advogado se posicionar. Porque a gente não é o advogado, ele tem que defender o cliente, sim, mas ele não é obrigado a defender todo mundo, principalmente a defender o erro identificado. Professor, uma colega de trabalho reclama de forte zumbido nos ouvidos que está afetando sua audição, obrigando-a a paralisar as atividades quando o barulho fica insuportável. O exame de tomografia não acusou problema neurológico. Já consultou vários médicos. O problema seria labirintite, mas os remédios não surtem efeito. Encaminhei pedido de TENEPS, contudo, aparentemente, não houve alteração no quadro. O senhor teria alguma sugestão ou recomendação? Eu acho que a pessoa deve arranjar um ambiente tranquilo, sem barulhada, e que ela consiga descansar quando o zumbido aumentar. Porque essas coisas geralmente ocorrem, aumenta o zumbido, quando a pessoa fica cansada ou tem muita movimentação psicomotriz ou preocupação demais. Ela tem que ter uma vida mais amena. É o jeito para melhorar isso. Agora, outra coisa. Isso pode ser uma temporada no processo. Seria bom ver se ela não tem hipertensão.
que a hipertensão pode ter aumentado, isso aí. Agora, às vezes, um zumbido desse foi um pequeno acidente que ela teve há muito tempo e que ninguém ligou para aquilo. E mais tarde instala o processo de zumbido. Professor, qual é a impressão que as consciências que vivem em torno de um serenão têm dele? Ele mostra alguma personalidade em comum? Olha, aí depende das pessoas em torno dele. Ele não vai mostrar, porque ele é serenão. Serenão, geralmente, ele é anônimo. No caso de serenão, que é pescador, ninguém nota a inteligência superior dele. Não, ele vive numa ilha, nem sei como é que é, o Esquimó, lá na área lá, sabe? Daquele lugar que muita gente aqui já foi lá, né? O senhor disse que foi pai da monja em alguma de suas vidas. Lembra-se da impressão que tinha da personalidade antes de saber se ela era serenona? Não, foi aí é que começou a minha amizade com ela. Porque eu vi que ela estava querendo me tapear, se colocando menor do que a inteligência dela. Agora, isso, eu fui olhando, sabe, pai entende, mãe entende. E eu, na condição de pai, identifiquei que havia alguma coisa nela. Então, procurei dar um tratamento diferenciado para minha filha. Isso, comprei a amizade dela. É por isso que até hoje ela me ajuda. Ela não esqueceu o papai. Você está entendendo como é que é? Agora, tudo foi um problema de verificação. Ficar de olho. Foi o que eu fiz. E eu consegui descobrir que ela era diferente. Você sabe, a gente faz a comparação, você acaba chegando no lugar. Agora, Márcia, aqui ó, tem mais quatro para você. Professora Márcia, embora atuante no contencioso civil há 20 anos, e embora seja um profissional estudioso, dedicado e bem-sucedido, ainda assim sinto dificuldade no exercício da advocacia. Sentiria isso por estar em auto-mimese? É, provavelmente quando eu comecei a me sentir assim, eu tive que enfrentar essas situações e passou. Então, acho que pode ser uma auto-mimese. A verbetógrafa, quais são os prováveis indícios? Como? Quais são os prováveis indícios que podemos ter de quem retrovidas fomos da área do direito? Eu acho que a questão da facilidade, né, com a interpretação das leis, das jurisprudências. Implicante. Eu também não sei, assim, exatamente, acho que o professor Valdo poderia nos explicar melhor isso. Não, aquela pessoa que gosta, que é um pouco turrona no trabalho, que ela gosta de espinicar-se a outra pessoa, né? O outro que é de grande debate, quase sempre é gente que já trabalhou nessa área. Aqui, ó, nós temos um monte de gente que já mexeu em matéria de direito em vidas anteriores e que hoje não estão lá. É, estão aí. Você está entendendo? O processo, eles estão aí. Agora aqui outro. Prezada professora, de que modo faz para não se deixar contaminar pelo desânimo ou pelas críticas muito oportunas ao judiciário? Elas são necessárias, mas pode gerar ceticismo geral e antagonismo aos absurdos, tanto do Estado quanto do posicionamento de certas autoridades e pseudoprofissionais. Faço a minha parte. Eu penso que se eu fizer a minha parte, em termos de manter o foco na interassistência, tudo se resolve. Aí cada um pode, fazendo a sua parte, a gente Perfeito. Vai, pelo efeito halo, auxiliar na melhora do holopensene do Poder Judiciário. Muito bem. Agora aqui, em taxologia, página 22, item 9. Assistencialidade. Pode comentar o efeito halo do exemplarismo teático? Bom, esse efeito halo,
é porque quando a gente assume certas atitudes, muita gente não toma atitude pensando que tem medo, fica, se acovarda. Agora, quando tu dá aquele exemplo teático, as pessoas elas se contaminam com aquilo. E muita gente acaba entendendo, apoiando aquele exemplarismo, aquilo, porque ele é teórico e é prático, as pessoas veem que é bom. Um exemplo bom disso é um exemplo que é fora da advocacia, mas que é de um amparador, que é o Hércules Galó. Ele deu um exemplo na área jurídica também, porque na época ele tinha aqui em Galópolis um lanifício, e nesse lanifício ele tratou todos os empregados de uma forma diferenciada. Ele dava casas, auxílios, coisas que não se fazia na época. E era uma época que nem a consolidação das leis do trabalho, ela não estava ainda em vigor, não existia. A CLT, ela surgiu em 1936, se eu não me engano. Então, ele teve um exemplarismo teático na época. Por quê? Porque a partir do trabalho dele surgiu o primeiro sindicato no Brasil, e através disso foram surgindo as leis trabalhistas e essas questões todas. Muito foi pelo empreendedorismo dele, o exemplo que ele deu. Já está observando efeitos dos colegas advogados? Houve algum questionamento direto por parte de advogados ou juízes quanto à sua postura ou técnicas conscienciológicas aplicadas à advocacia? Não. O que houve foi um maior respeito comigo. Eu sinto que as pessoas me respeitam, os advogados, os juízes, todos estão me olhando com outros olhos, porque hoje eu consigo colocar em prática aquilo que muitas vezes eu falava e não conseguia colocar em prática. Então, acho que o efeito ele foi muito bom e as pessoas não... Muitos nem entendem, porque eu não chego assim, não posso chegar dizendo que certas coisas a gente não fala. Então, é a advocacia sobre o paradigma consciencial. A pessoa, ela vai ir atrás da conscienciologia pelos seus próprios meios. Ela é informada a respeito da conscienciologia, mas não utilizo isso claramente, né? A verbetógrafa. Qual a fonte utilizada para afirmar no item diagnóstico, página 21, que hoje a melhoria em pensante dos advogados atua na condição de guia cegos? A fonte aqui é a questão da própria prática jurídica. A maioria dos advogados está com foco em ganhar dinheiro, em ganhar processo, em fazer nome, em chegar na audiência e ser a pessoa que vai se sobressair sobre o juiz e sobre a parte contrária. Isso é o que nós aprendemos na universidade. Então, no mínimo, nós os advogados, em sua maioria, atuam como guias cegos. Porque pela própria forma como o direito se põe, por exemplo, assim, ó, existe uma premissa que diz que ninguém é obrigado a fazer prova contra si mesmo. Aí o sujeito toma uma bebida alcoólica, dirige e bate o carro. E ele não precisa fazer o bafômetro. E o advogado defende ele, dizendo que como ele não fez o bafômetro, não tem prova de que ele estava embriagado. Portanto, ele pode continuar dirigindo, pode beber de novo, pode bater o carro mais uma vez e ele não vai aprender nada. Então é isso que nós fazemos. O normal da advocacia é atuar conforme as provas que estão nos autos. A gente parte da os advogados em geral partem da premissa, e os juízes também, de que o que não está nos autos não está no mundo. Ou seja, se não está provado, aquilo não existe, mesmo que toda a parapercepção do advogado seja em sentido contrário. Então, isso gera uma incoerência com o próprio advogado. Como é que a pessoa vai atuar numa situação dessas? A maioria faz isso.
Com certeza. É um dado próprio, é uma fonte pessoal minha, pela minha experiência, pela minha vivência. Sou advogada há 15 anos, sem contar o tempo de faculdade e estágio. Então, eu tenho muita experiência para falar isso, com certeza. Gente, hoje tem uma pessoa que nos ajuda muito aqui, que está completando os 17 anos. De modo que eu queria que vocês dessem umas palmadas aí. É Eliane Ferreira. Ela está ali, ó. Agora, eu queria saber, alguém vai encontrar com o gerente do Cineclube? Ninguém? Ninguém vai ver que eu estou tentando passar aqui um filme para entregar para ele? Ele está no Rio de Janeiro. Ah, ele está no Rio? Quer dizer que essa semana não tem. Então fica para outra. Agora, quem é que é o subgerente do Cineclube? Não tem? Precisa arranjar um para ficar no lugar dele. Quem é? É o Chico? Então vamos passar isso aqui lá para cima. Aqui. Passa para ele. Isso é para entregar para ele, para ver se ele passa esse filme. Se ele achar importante, porque ele é que é o grande juiz dessa história. É. Vale a pena o filme. Paulo. Sim. Quinoa. Essa pergunta é para você, tá? Aqui na Cognópolis, quer dizer, eu penso que existe uma cultura de não se ajuizar ação nenhuma, né? Não, pelo contrário. É? Bom. Eu mesmo atualmente estou movendo uma ação contra uma pessoa de despejo violento num dos meus imóveis do Rio de Janeiro. Não, eu sou 100% favorável à advocacia. Tem a hora que você tem que fazer a justiça, porque senão você piora um monte de gente junto. É isso que eu e falo. Se a pessoa não reage, ela dá mau exemplo. Tem condomínio, tem opção de coisa. Eu estou colocando em cima de um cara que é um crápula. Todo mundo sabe. Mas agora tem advogado, está cuidando disso, com calma. Despejo. O cara tem mais dinheiro do que a maioria de nós todos aqui. No entanto, é terrível. Eu só não perguntei se ele é do PT, porque até parece. No caso, assim, por exemplo, dos nossos condomínios, né? Tem muito inadimplente. E o que eu ouvia falar é o seguinte, vamos esperar vender os lotes e o comprador aí vai ter que se atualizar. Sim, mas eu acho que devia de apertar todo mundo para dar exemplo, para a coisa caminhar certa. Porque senão, se começar muita inadimplência de todo mundo, é muita gente que vai se perturbar e ter prejuízo. A gente não pode deixar essas coisas crescerem. Eu penso assim. A responsabilidade da gente é muito grande. É ser conivente, porque assim, pois os outros condôminos acabam pagando, né, porque falta dinheiro, então acabam onerando. Eu penso que até seja anticosmoético esse tipo de atitude, pois das pessoas ficarem agora, meses e anos, às vezes, sem pagar. O brasileiro é cheio de jeitinho. Esse jeitinho, às vezes, tem que ir para a barra do tribunal para esclarecer. Quando a gente pode fazer um acordo, é o ideal. Sim, mas às vezes não tem jeito. Esse cara lá que é, sabe, que está alugando um negócio nosso lá, ele é de morte. Vocês nem calculam os golpes que ele já deu até hoje. O negócio já vem não sei de quanto tempo. Chega num ponto, você tem que tomar atitude. Senão você é conivente com o negócio, está tudo errado. Agora, tem advogado, tem tudo. E outra coisa, tem caso atual que nós temos, estão tratando e pagando um detetive para encontrar onde é que está a pessoa, porque a justiça não acha o cara. Tudo por causa de imóveis, Rio de Janeiro. Isso é um fato. Estão pagando detetive, está atrás da pessoa. Isso tudo é coisa, eu estou envolvido nisso. O imóvel está no meu nome. Está claro? Então, nós temos, às vezes, que advocacia, direito para direito, tem que ver o processo da justiça. A gente tem que reagir com isso, não tem outra saída. Porque nota, assim, que às vezes a pessoa, o condomínio, quem tem que tomar essa atitude, não toma atitude, me parece que fica em cima do muro. Pois e aí, então, mas tá é, mas aí problema tem que para os outros. Tem, né, que ver se aquilo não está causando mal para outras pessoas e qual o âmbito, o perímetro, a paisagem, aquele tamanho do contexto, qual o volume do prejuízo. Tem que examinar para a gente não ser
Entendeu? Leniente. Como é que fica? Aí você fica com culpa no cartório. E cria a prisão. Eu não tenho jeito, tem casos que você tem que usar, não tem saída. Eu evito ao máximo, mas agora, em certos processos de imóveis, eu tenho experiência disso, que eu coloquei todo o meu pé de meia em imóvel. Como eu tenho uma certa visão das coisas e tive várias empresas, eu geralmente acerto nessa julgada. Hoje eu tenho imóvel lá que tem muito valor. Agora, a pessoa fica enrolando, não paga, dá um jeito, sabe? De vez em quando, deixa passar meses, nem liga para a gente. Tem um monte de coisa nesse sentido. E isso aí é um problema. E às vezes não faz nem proposta. Coisa, né? Às vezes essa pessoa faz até negligencia na manutenção do imóvel. Como é que faz? Você tem que tomar atitude, tem que ter advogado nisso. Agora, Valdo, há muito essa concepção, dentro da Cognópolis, como ela está trazendo, de que vai criar uma interprisão grupocármica em função disso. A interprisão, você já está nela há muito tempo, com todos nós. O negócio é antigo. Sou Por Paulo. Exemplo, esses caras que eu faço isso aí, igual esse, e tem um detetive, e o outro que tem uma ação contra ele de despejo, isso não tem saída, ele vai estar na rua dentro de poucos dias. Ele tem dinheiro a dar com pau, até fora do Brasil, que nós sabemos da vida dele toda. Agora, veja, eu estou tentando ver se normaliza pessoas. Os advogados já falaram tudo que podia. Não adianta. Tem pessoa no Brasil que... É o mundo inteiro assim, né? Mas, às vezes, são casos assim, as pessoas realmente estão passando alguma dificuldade. Não, isso é outra coisa. Mas não fazem assim, nem proposta de acordo, nada. Eu já dei casa inteira para a pessoa, já dei apartamento inteiro para a pessoa, quando preciso. Já dei um monte de carro para a pessoa, piano para a pessoa. O que é que você quer mais? Tudo isso eu já dei. Mas, por exemplo, isso aí, não. A gente não pode chegar no ponto de ser boboca. Porque, senão, você está indo para a baratosfera de bobo. Isso não dá. Tem que gritar, tem que bater na mesa, tem que ver a hora que a gente tem que tomar atitude. E criando dificuldade para o resto dos condôminos que... Não, o mau exemplo cria opção de coisa. Ixi, eu já vi cada caso, não só comigo, mas com outras pessoas. Isso é muito comum. E eu tenho imóvel ainda, porque eu vivia no Rio e vivia em São Paulo, né? Dependendo da situação. Eu tenho imóvel em São Paulo, tenho imóvel no Rio, tenho imóvel aqui. Então, eu tenho que estar de olho para ver o que é que eu vou fazer com isso. Eu agora estou até acertando as minhas coisas nesse sentido, por causa da minha idade. Né? Eu estou chegando aos 80 anos. Se dá um jeito de ver o que é que acontece depois. Porque quando eu subir daqui, vai ser uma banana geral para todo mundo, porque eu não quero nem pensar nisso mais. Né? Entende? Agora, imóvel dá sempre trabalho. E é preciso ter acompanhamento. Mas é a coisa mais segura que existe em qualquer processo de pé de meia. Uma pessoa que faz um pé de meia e que não tem imóvel, ela é uma boba. Se ela for confiar em ações, ela está no buraco. Ou for confiar em ganhar a Mega Sena, ela está perdida. Tem que ter o processo de imóveis. Agora, imóveis tem que estudar isso, ver como é que faz o investimento, a situação toda. E os imóveis, de modo geral, aí, principalmente condomínio. Tem que ter um síndico, alguém que domine a situação, que conheça do assunto, que tenha advogado no meio e, às vezes, até detetive, que é o meu caso atual, que nós estamos. Eu tenho atualmente advogado, detetive e empresas que dirigem o processo imobiliário meu. É a saída para você ficar bem. E eu não penso nisso. Eu tenho procurador de tudo quanto é jeito para essas coisas. Sempre foi assim. Nas minhas empresas, eu tinha sempre, no mínimo, dois procuradores. Por isso que eu viajava. Hoje, eu ainda tenho procurador ainda. Entende? E, às vezes, tem procurador que tem, por exemplo, uma procuração minha para 5 anos. Porque isso é muito importante, uma procuração, você saber até quando ela vai e para que ela serve, qual aquilo. Eu não sou advogado, mas sou rábula. Eu entendo disso, por causa do processo. A hora que você começa a mexer com as leis do Brasil, você acaba... Sabendo alguma coisa, não tem saída. É aquilo que... Já, aqui, ó, teve alguém que já perguntou hoje. 180 mil leis que tem no Brasil. A maioria são furadas. Como é que faz? Você tem que saber como é que faz com isso. E o ideal mesmo é fazer a procuração específica para aquele tipo, para aquele caso. Sempre, e ver a data, ver quando é que ela termina.
a acabativa dela. É importantíssimo até quando ela vai. Agora, eu estou te dizendo, esses dias mesmo eu fui à cidade e fiz uma procuração para 5 anos. Vocês estão vendo que eu não estou pensando em morrer tão cedo, porque pelo menos 5 anos. Hein? Você está entendendo? Tem alguma coisa pela frente. Isso aí é importante a gente pensar. É a vida. Mas então você olha, é preciso da turma começar a estudar o que é o melhor e o que é o pior em favor do grupo. Condomínio, por exemplo, é uma coisa séria. O edifício é uma coisa séria. E ser síndico também, não é para qualquer um, tem que ter temperamento, tem que ter diplomacia, tem que entender alguma coisa do processo de administração, senão não vai. Não é qualquer pessoa que serve para síndico, na vida tudo tem escolha, precisa ver qual é o perfil exato da coisa, então isso tudo tem que ver aí, tem que examinar. Sovaldo, aqui, ó, dentro da temática de hoje, disso que o senhor está falando, eu queria aproveitar e fazer uma divulgação aqui de um evento que vai acontecer dia 4, 5 e 6 de novembro, em Porto Alegre. Será o 15º encontro do Colégio Invisível da Cosmoeticologia, o 3º Fórum de Paradireitologia e o 2º Encontro de Juristas da CCCI. Então, nós estamos aqui com 11 apresentações, 9 delas por advogados. Então, eu vou dar uma prévia para vocês. Empreendimento Libertário, Responsabilidade e Recomposição, professora Maria Cristina Elvanger. Da Ética Cosmoética, uma Catarse Consciencial, professor Eucárdio De Rosso. Através do Outro, Eu Me Torno Eu, o Desafio da Interassistencialidade Justamente Vivenciada, professor Jarbas Durso. A Parapedagogia da Justiça, professor Regson Alves. Autonomia, Heteronomia e Justiça Imanente, pesquisadores, professora Nilza Gladys e Jorge Rogoski. Direito Comunitário Europeu, aproximações com a paradireitologia, professor Rafael Seidel. Advocacia Interassistencial, a nossa professora Márcia Han, verbetóloga de hoje. Desafios à Implementação do CPC, professor Gustavo Vieira. Aspectos Multidimensionais da Mediação de Conflitos Interconscienciais, professor Júlio Garcia. Paradireitologia, Imperturbabilidade Cosmoética e Justiça Imanente, professora Adriana Rocha. Intraconsciencialidade Parajurídica, professora Carla Uman. E Justiça Plena sob o enfoque da Paradireitologia, professora Cristina Aracaki. Então, eu vou repetir, vai acontecer no dia 4... 5 e 6 de novembro em Porto Alegre. Em breve nós vamos estar trazendo os folders para vocês e vamos fazer mais divulgação na tertúlia. Obrigada. Muito interessante isso aí. Vale a pena a turma de advogados ou da área participar disso aí. Vale a pena. Você quer falar, Eucárdio? Pode falar. Mais uma pergunta para a Márcia. Para a nossa professora. Márcia, está ouvindo? Sim. É o seguinte... Já que se falou aqui em mediação, e na patologia aqui na linha 8, se coloca a questão da mediação. E aí, tu inclui aí a questão do arbitramento e do direito restaurativo, ou poderia ser sugestão para incluir esses dois tipos de direitos extrajudicial? Arbitramento e o... Direito, não entendi bem. Direito restaurativo, que até... está sendo ampliado ultimamente. É uma forma de mediação. Podemos ver isso depois com a Rosa, sim, e o Carlos. Certo. Possível, sim, mas eu vou ver com ela, daí o não, que sim. Ela acha. Se a mediação supõe tudo isso, tudo bem. A princípio, acho que entra, né, na mediação, porque tem várias formas de se alcançar a interassistência. Pode ser tanto através de um processo judicial, quanto um acordo, ou quanto a mediação, a arbitragem, o próprio direito restaurativo. Esses vieses do direito, esses procedimentos jurídicos, eles são a forma para se buscar a interassistência. Certo, é só a sugestão. Eu entendo assim. Vou ver com a Rosa, mas acho que sim. Márcia, aproveitando aí esse evento que a Carla apresentou, com vários palestrantes, conferencistas, quando é que vai surgir ou vai ser fundada a IC do Paradireito?
acho que esse é um projeto do grupo dos advogados da CCCI, e eu tão logo o pessoal começar a se reunir, eu sou parceira para auxiliar nessa tarefa. Márcia, eu quero te agradecer o verbete que vem enriquecer a Enciclopédia da Conscienciologia em alto nível. Eu estou me sentindo tal com a Enciclopédia, com esse verbete dela. Agora, espero os outros verbetes para enriquecer ainda mais esse contexto, né? Agora, de modo geral, eu quero dizer para vocês que algumas dessas perguntas aqui vieram de advogado nosso, inclusive aqueles que eu estava falando que não estava aqui. Eles andaram perguntando, tá? E mais de uma vez, tem mais de uma pergunta que foram deles. De modo que estão de olho na Márcia. Não deixaram o negócio escapar, não. Estão sabendo o que quer que se passe. Eu agradeço a todos vocês, aqueles que colaboraram, e vamos ver quando é que vem o próximo verbete da Márcia, porque parece que tem mais por aí, já encaminhado. Isso vai ser ótimo. E os nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 87 assinaturas no livro de presença, 22 perguntas presenciais, 21 perguntas respondidas online, 39 votos presenciais, 8 votos online. Hoje temos 4 recados. O professor Alex, Patrícia, Michele, CP3, Rio de Janeiro, Egrison, quinta jornada de educação conscienciológica, Will, identificação das diretrizes e conferência online, Rosa, programa verbetografia. E antes, Fernando, vai falar sobre os amigos da enciclopédia. Boa tarde a todos. Bom, pessoal, amanhã nós vamos fazer o sorteio mensal de agosto do programa Amigos da Enciclopédia. Nós vamos divulgar no final da tertúlia o resultado. Nós vamos sortear um livro, um curso assistenciologia patrocinado pelo IPC e um netbook HP Windows 7 atualizadíssimo aqui, que foi doado por um amigo da enciclopédia. Então nós vamos sortear, então aqueles amigos que estão com a assinatura em dia ativo vão concorrer a esses prêmios. Vamos divulgar amanhã. Então aqueles ainda que não renovaram, tem mais de 30 amigos cujas assinaturas venceram em junho, julho e agosto, ainda não renovaram. Pode renovar ainda hoje, que dá tempo, a gente inclui no sorteio. E aqueles que quiserem fazer adesão ao programa Amigo da Enciclopédia, sendo mantenedor da Enciclopédia da Conscienciologia, também pode fazer a sua adesão, que dá tempo ainda. Basta acessar o site www.enciclopediaconsciologia.org ou ligar na recepção do CIAEC, 45 35 25 26 52, e faz com cartão de crédito no ato, por telefone, de forma muito rápida. Obrigado. Boa tarde a todos. Meu nome é Alexander Steiner e eu sou o EPICOM do próximo ECP3, no Rio de Janeiro, dias 16, 17 e 18 de setembro. Quero convidá-los a juntar seus pensamentos, sentimentos e energias para a realização desse ECP3, que é pró-campus e IPC Saquarema. Pessoal, o ECP3 não deve ser encarado como um curso. Sem desmerecer o curso, que é muito bom, ele deve ser encarado como uma grande oportunidade de assistência. Serão praticamente 200 consins, 200 holochakras, para fazer uma grande assistência. Muita ectoplasmia e muito avanço nesse sentido. Então, nós gostaríamos de convidá-los para participar do ECP3 e fazer sua pesquisa, no sentido de ver a potencialização da assistência em grupo. Nós temos vários familiares de conscienciólogos chegando ao curso. E temos também várias pessoas que colocaram seus nomes como confirmados interessados. Como nós estamos na reta final, a gente gostaria de que as pessoas que deixaram seus nomes efetivem suas inscrições, para que a gente possa organizar e receber todos em alto nível. Tá bom, pessoal? Obrigada. Esperamos vocês lá, tá bom? Quinta jornada de educação conscienciológica. Vou repetir para quem não tenha ouvido. Quinta jornada de educação conscienciológica. Durante os dias 7, 8 e 9 de outubro, teremos aqui em Foz do Iguaçu a quinta jornada de educação conscienciológica
na qual estaremos debatendo temáticas ligadas à docência conscienciológica. Você que é professor ativo, está em processo de formação ou tem interesse na docência, venha debater conosco ideias ligadas à didática da TARES na docência conscienciológica. Na próxima jornada teremos 7 e 6 participando. Entre elas teremos a professora representando o CIEC, teremos a professora Helena Manfroy, que se encontra aqui, que falará sobre a técnica do espelhamento evolutivo e a docência conscienciológica. O que seria essa técnica do espelhamento na docência conscienciológica? Teremos também, pelo CIEC, a professora Valdirene falando sobre reeducação pensênica. Do IPC de São Paulo, a professora Gláucia falando sobre desenvolvimento da auto-organização, uma reflexão sobre a docência conscienciológica. Portanto, se você tem interesse nessa temática, participe deste evento e contribua com suas experiências. Preço promocional até o dia 10 de setembro. Para mais informações, entre no site da Reaprendência www.reaprendencia.org/jornada ou então envie e-mail para contato@reaprendencia.org. Obrigado. Boa tarde. Eu gostaria, em nome da APEX, estar convidando para 2 atividades. Uma delas vai estar acontecendo em Curitiba, aqui no Paraná, portanto é interessante para as pessoas dessa cidade ou localidades próximas, que vai ser um curso, ele vai estar ocorrendo no dia 17 e 18 agora de setembro. O curso é a identificação das diretrizes da PROEX. Esse curso procura trabalhar principalmente para a pessoa identificar a sua linha básica da PROEX, o que ela pretende trabalhar, a sua especialidade, que ela tem mais afinidade. Então é um curso de imersão. Ele vai estar ocorrendo, é um sábado e um domingo. As pessoas podem ter informações ligando para o telefone DDD 41 3233 5736. Tá? É uma parceria entre a APEX e o IPC da unidade de Curitiba. Vocês também podem estar entrando em contato diretamente. Esse telefone é do IPC em Curitiba. Vocês podem estar entrando em contato também por e-mail, tanto da APEX como do IPC. Também hoje nós vamos ter uma conferência online, essa é uma atividade gratuita, com o tema Finanças e PROEX. Aí quem tiver interesse, vai ser com o professor Rodolfo Gasparian, é só acessar o site da APEX, que é www.apexinternacional.org, que vai ocorrer às 15h30 e vai até às 17 horas. Ok? Obrigado. Olá, boa tarde a todos. Sobre o programa Verbetografia, nós vamos iniciar agora, no dia 22 de setembro, o programa Verbetografia 100% à distância. Então, com isso, todas as pessoas que moram fora de Foz do Iguaçu têm possibilidade, então, de fazerem esse programa e agilizarem aí a escrita dos verbetes pessoais para encaminhamento aí da enciclopédia. Como é que vai ser esse modelo, né, de programa Verbetografia? A gente vai estar com uma plataforma Moodle. Nessa plataforma, vocês vão receber uma senha para entrar nessa plataforma. E a gente vai disponibilizando semanalmente grupos, né, de aulas já gravadas, e no máximo, totalizando o máximo de 2 horas por semana, e textos que acompanham, textos escritos que acompanham essas aulas para vocês estudarem. Uma vez disponibilizadas essas aulas vão ficar lá até o final do programa. Então, caso vocês queiram organizar o horário de estudo de vocês no decorrer da semana, vocês ficam com toda a disponibilidade pessoal ali para organizar o próprio horário de estudo, né? E uma vez por semana, às quintas-feiras à noite, de 7h30 da noite até as 9h30 da noite, a gente vai estar online para tirar todas as dúvidas. O que a gente está enfrentando de desafio é que tem pessoas, por exemplo, da Austrália, que vai estar fazendo esse programa, a verbetografia. Esse horário não é disponível para ela, não é compatível. Então, a gente está vendo o Skype, está vendo uma outra solução para esses casos que são uma exceção. Mas essa aula online de tirar dúvida é uma aula, assim, se a pessoa precisar.
Uma outra questão que está muitas perguntas a respeito é se tem alguma tarefa que tem que devolver, se tem algum compromisso com data. Então, a gente quer deixar claro aqui que os princípios, né, que a gente está... que estão regendo esse programa da verbetografia é a autorresponsabilidade e a autonomia. Nós não vamos ficar cobrando tarefa ou estipulando prazo de entrega de verbete. Vocês vão ter as aulas disponíveis, vocês vão fazer o próprio planejamento de elaboração aí do verbete, e o êxito do programa vai ser a entrega do verbete para a equipe de revisão, dar andamento aí para o encaminhamento da enciclopédia. Tá certo? Então, na primeira semana, ao todo são 12 semanas, então, começando agora no dia 22 de setembro, a gente imagina que lá para meado de dezembro já estejamos, concluído esse programa. E, então, lá para meado de dezembro, a gente acha que vai ter uma quantidade bem grande aí de neoverbetógrafos surgidos aí desse programa à distância, tá certo? O que a gente considera é que as pessoas interessadas em fazer inscrição podem fazê-lo pela recepção do CAEC ou pelo telefone 3525-2652 e o código de área é 45, ou pelo e-mail caec@caec.org. Tá bom? A gente espera vocês todos aí no programa Verbetografia. Obrigada. O verbete eleito para amanhã é Prioridade Proexológica, especialidade Autoproexologia. Autor, Widenilson Signorini. Obrigada e boa tarde a todos.